Pupti-Pupti. História de hoje, a Caixa das Pipas. Versão brasileira, dublagem, Guanabara. Não são todos, não são todos. Como prefeito de Ilha Viva, convido a todos para participar de um concurso de pipas. Está o homem que organizou o concurso, o homem que doou os 100 botões de ouro para o grande prêmio. O nosso muito e generoso amigo, o senhor Leão Jocoso. Obrigado, obrigado, meus bons amigos. O seu magnífico prefeito tem razão. Estou dando 100 botões de ouro para aquele cuja pipa suba mais alto. Diga, Jocoso, diga como foi que você ficou tão generoso. Porque eu sou um gatão de coração mole. Miau, miau. Depressa, depressa, um passo à frente, amigos. Peguem suas pipas enquanto está quente. Estão sumindo rápido, portanto corram, corram. Acontece que tenho à mão um completo sortimento de fios para pipas, armações de pipas, papel para pipas, fitas para pipas, rabos, tudo para empinar as pipas, exceto o vento. Diria que isso você tem bastante também. Ho, ho, ho! Essa foi muito boa! Viva o seu corpinho roliço! Vamos ver, pessoal! Venham chegando! Vão aprontando os botões! Eu quero uma também! Oh, eu quero uma também! É, levem suas pipas! Poxa, Timmy, eu queria ser grande para botar uma pipa no ar! Vamos perguntar ao Puff se podemos comprar uma. A gente pode empinar juntos. Muita calma, pessoal! Tem bastante para todos! Vamos ver, cavalinho! Tô indo mais depressa que posso. Vão para longe daqui, meninos. Vão vamos ver, gente. Ei, meninos, não está animado? Esse concurso vai ser mesmo divertido. Eu sempre quis brincar com uma pipa bem grande. Eu também. Tu acha que nós podemos entrar? E por que não? Vocês dois têm o direito de brincar. Esperem um momento. Acabo de ter uma ideia tamanho família. Timmy, chegue mais perto. Vamos fazer o seguinte. Fazer uma pipa super grande e forte pra você e Fred. Pra gente botar no ar, é? Não. Em vez de botar no ar, vocês vão voar nela. Não estão vendo? Fingimos fazer uma pipa para o concurso pra bruxa não ter suspeitas. Então botamos vocês nela e o vento os leva para casa. O que é que você acha? Tremendo, Puffy-Puff, que assim a gente engana mesmo a bruxa. E vai pra casa numa pipa? Uau! Obrigado, Kling Klang. Agora vamos chamar o Dr. Pisca e digam-lhes que precisamos da ajuda dele para construir essa pipa. Acelerado, vamos! Kling Klang estão mesmo animados. Quanto mais rápido tivermos a pipa construída, mais cedo estaremos a caminho, Pupti. Isso é verdade. Vambora, vamos trabalhar. Vamos. Exato, enquanto trabalhamos, é assoviar. Você vai assoviar sim, minha flautinha linda, mas será a minha canção apenas. Esses bondinhos de dois pés têm isso comigo. Espere eu consertar minha vassoura. Até a próxima, amiguinhos. Contamos com vocês, hein?